chora. Tô indo embora e agora eu quero jogar fora. Mas quando eu chego em casa, meu pai tá em problema. Eu tô com essa situação, levando meu pai cedo, o homem do pó. Sai fora de meu pó, seu pai é da minha. Eu tô com essa situação, sempre eu sou. Sai fora de meu pai, o homem do pó. Nada tô entendendo, o que é seu pai. Eu não sei o que é isso.